Como vocês sabem, os gatos têm 7 vidas, mas isso é no Brasil. Nos Estados Unidos, os gatos têm 9 vidas, é que o PIB é maior, né? Expectativa de vida. No Japão, os gatos têm 9 vidas e 3 continuos. Rebeca tem 7 vidas. Ela tem 8. Eu adoro jogar videogame, sempre gostei de jogar videogame. Eu zerei Mario 64 semana passada. Jogar videogame lembra a melhor fase da minha vida, que foi semana passada, quando eu zerei Mario. Mas quando eu era mais novo, eu jogava Sonic, porque eu tinha Mega Drive, Master System, Mega Drive, não tive Super Nintendo. Eu era humilhado pelos meus amiguinhos porque eles falavam que o Super Nintendo era muito melhor que Mega Drive e eu ficava, não, Mega Drive é melhor, Mega Drive é muito melhor. E depois eu descobri que Super Nintendo era melhor do que Mega Drive. Mas quando eu era pequeno, eu adorava Sonic. Porra, Sonic, caraca, Sonic, eu adorava, viciadaço, zerei todos os jogos. Minha mãe ficava preocupada porque, tipo, eu levava isso pra um nível que ela tava achando que eu era viado, que, tipo, que eu ficava roubando os anéis dela. Eu achava que se eu pegasse 100 ia ganhar uma vida. Mas acho que o Sonic na verdade é um tarado, porque ele anda pelas zonas à procura de anéis. Lançaram o Sonic 4 por um tempo atrás, eu falei, caralho, vou jogar Sonic 4. Teve o Sonic 1, 2, 3, aí depois do 3 teve, pô, 3 Knuckles, Blast, blá, Adventure, blá, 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 depois Sonic 4. Mesma coisa também, ano passado, Street Fighter 4. Pô, teve 1, 2, 3, teve vários, blá, blá, 0, Alpha, blá, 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 4. Eu acho que em 4 em japonês quer dizer 20. O que é bom pro japonês, que assim ele pode dizer que tem 20 centímetros. Mas Super Mario, Super Mario, eu gosto, pô, eu não gostava do Mario não. Hoje em dia eu gosto do Super Mario porque eu joguei, pô, é realmente um jogo sensacional. Mas o que me intriga é que como esse jogo vendeu tanto. Pensa bem, são dois encanadores que têm que salvar uma princesa, que é um ser humano, mas ela é a princesa do reino dos cogumelos. Se eu penso numa princesa pro reino dos cogumelos, eu imagino que ela seja um cogumelo. Eu acho que é o mínimo de um princípio de base de governo é que a princesa que representa um reino seja da mesma classe, da mesma raça, da mesma espécie. O Mario e o Luigi são encanadores. Eles estão a fim da princesa. Eu acho que eles olharam para ela, aquela menininha toda bonitinha, lourinha, olhos azuis, bacana, legal, olhou para ela. E aí, princesa? O que me incomoda é a premissa do jogo. São dois encanadores, Mario e Luigi Mario, o sobrenome deles é igual ao nome do mais velho, tem que salvar uma princesa que é um ser humano do reino dos cogumelos, cogumelos esses que são seres vivos que não são os mesmos cogumelos que o Mario e o Luigi Mario usam para quê? Para salvar a princesa. Eles usam cogumelos para crescer, ficam com o dobro do tamanho, eles usam cogumelos para ganhar vida. E tem mais, eles utilizam em outros jogos, eles utilizam, por exemplo, um uniforme de guaxinim, que com esse uniforme de guaxinim eles podem voar. Eles são encanadores, logo eles entram no cano, porque é isso que um encanador faz, ele não conserta canos, ele entra em canos. E pra salvar a princesa, eles já se vestiram de guaxinim, já botaram uma capa, já se vestiram de sapo, de pinguim, tem chapéu com hélice, se montam um dinossauro. Em uma dessas aventuras, eles usam uma flauta para viajar nos mundos para salvar a princesa. Cara, usar uma flauta pra salvar a princesa. Vai dar ideia, daqui a pouco vai ter jogo aí que pra salvar a princesa vai ter que usar uma ocarina. Entenderam? Princesa Peach do Mario, Princesa Zelda, juntei flauta, ocarina. Pegaram o Link? Link, Link do Zelda. Mega Man, porra, sempre curti Mega Man. Aí, pô, joguei Mega Man 1, Mega Man 2, aí teve, pô, joguei vários outros, aí, depois teve do 4. Aí, pô, teve Mega Man 7, Mega Man 8, chegou uma hora que botaram Mega Man X, foda-se, é uma variável, você que encontra o valor. O nego desistiu, resolve a equação aí. Aí teve Mega Man X1, X2, X3, 4. O último que eu joguei foi o Mega Man X8. Tô muito ansioso pelo próximo, dizem que o Mega Man cagueta as pessoas, né? Mega Man X9. Em homenagem ao videogame clássico, paixão da minha vida, eu fiz uma composição. Eu e meu irmão. Vejam. Na vida, bebendo com os irmãos martelo, e um deles falou que a princesa tá em outro castelo. Na Copa Cogumelo, eu bato na primeira curva, troco pro GTA e atropelo uma prostituta. Quero ir na fase bônus, mas o que me falta é só um anel. Pois com 7 esmeraldas e 50 anéis vou voar no céu. Ah!
apelando com o Scorpion, Sub-Zero e Shang Tsung contra o Vega, do Hadouken, Shoryuken, o Sonic Boom. Quando jogo Zelda, fico só zoando, pego a ocarina e toco um blues só pra sacanear.